Valeu. Esse cara é foda, mano. Dei pessoa que trabalha na má vontade, parça. Dá um ódio, mano. Toda vez que eu venho nesse posto, eu vou abastecer, o cara nem olha pra minha cara, mano. Tá ligado? Não é pagando simpatia, rapaziada, mas o cara tem que ter um mínimo de educação, mano. Toda vez que é o outro, ele trata mó bem, tá ligado? Dá mó atenção. Só que esse gordinho aí é foda, mano. Toda vez que eu venho nesse posto, o maluco não olha nem na minha cara. Aí eu falei pra ele colocar 5 reais pra mim dar uns graus, tá ligado? Eu gosto de treinar na reserva, pra moto ficar mais leve. Eu tô vendo que ele não tira o bagulho, não tira a pistola, não tira a pistola. Quando eu vou ver, já tá quase chegando em 20 reais, tava em 19 já, mano. Nossa, eu fico puto com isso, mano. Não é com essa atitude, tá ligado, rapaziada? Mas é foda quando você vai fazer um trampo, você vai comprar algum bagulho e o cara tá na má vontade, parça. Vai estar fazendo um favor, tá ligado? De tá lá. Eu já vendi bagulho no farol, no trem, rapaziada. Eu tenho loja, já trabalhei no McDonald's, mas nunca trabalhei na má vontade, mano. Podia estar trabalhando no que for, mano. Tem dia que eu não tava bem e tudo, mano, mas eu tratava o cliente, tá ligado? Na maior educação do mundo, mano. E eu fico puto quando esses caras... Eu caio logo com esses caras, tá ligado? Mas tá suave fazer o que? Já foi. Saí pra dar uns graus e o asfalto tá molhado, toma cuidado. Acho que tava chovendo. Não sabia que tava chovendo. Tô treinando grau todo dia, rapaziada. Todo santo dia eu tenho que treinar, mano. Não sei se minha placa tá tampada, mano. Tá, ah, não. Quando eu vou gravar uns vídeos, eu tampo a placa, tá ligado? Às vezes eu esqueço de tirar. Já aconteceu umas 3 vezes. Eu saí andando com a moto e a placa tampada. Mas e aí, rapaziada? Quem tá acompanhando as evoluções do grau aí? Tava aprendendo, né? Fala aí. Tá ficando massa esse grau. Passa de quebrada aqui, ó. Que aqui tá puro. Ali é radar. Ai, ai. Uma das coisas que eu mais queria aprender no grau, eu aprendi, rapaziada. Que é flutuar no freio, tá ligado? Deixar a moto pendurada e só indo dando toquinho no freio. Porque antes eu dava bombada. Então ficava bam, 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 tipo, esticava a marcha e já era, tá ligado? Agora não, eu sei tacar e só ir bombando no freio, mano. Melhor coisa. Aí dá pra levar de KM, cara. Só pega uma rua assim, eu vou embora, mano. Na rua que eu treino lá, na outra rua do grau, ela é toda esburacada, tá ligado? Então a moto fica pulando assim, ó. Aí é ruim, mano. Aí é ruimzaço. Eu tô falando isso aí do bug do posto, rapaziada. Porque, tipo assim, eu falei em alto e bom tom que eu queria 5 reais, tá ligado? Eu falei claro.
Eu não falo gritando, mas eu não falo pra dentro. Eu falo num tom que todo mundo consegue ouvir. E aquele cara nem olha pra minha cara, mano. Tá ligado? Ele fala com a pessoa olhando pra outro lado, tá ligado? Olha, fala olhando pra bomba de combustível, ou fala olhando pra qualquer outra fita. Não fala olhando pro cliente, tá ligado, mano? Então ele não tá prestando atenção na caminhada. E se eu não tivesse 20 conto, parça? Eu ia passar uma vergonha, tá ligado? Se eu não tivesse 20 reais, só tivesse 5 na carteira. Às vezes, ó, quantas vezes nas entregas eu ia abastecer 2 reais que eu ganhava de caixinha. Que eu não tinha mais que aquilo, tá ligado? Eu ia receber só no final do turno e eu não tinha mais dinheiro. Tá ligado? Então eu colocava quantas vezes, cara? 2 reais, 3,50. Quantas vezes? Inúmeras, mano. Se acontecesse isso comigo, mano, ia passar uma vergonha, cara. Ia passar uma vergonha, tá ligado? Por uma falta de profissionalismo do cara, mano. Esse bagulho eu fico puto, mano. Quando o cara não sabe tratar o cliente. Mais macho. Moleque, tá frio hoje, hein, mano. As fotos tá, não tá molhado, mas tá úmido, né, mano. Então tô indo na cautela. Vai jogando, velho. Tem que tomar cuidado com os caras jogando. Porque com as fotos desse jeito, mano. Se o cara jogar mesmo, se derrapa. Meu pneu já tá meia vida, não tá 100%. Deixa eu trocar. É, se a Rua do Grau tiver o asfalto assim, eu acho que eu não vou nem dar grau. Eu tô indo numa evolução da hora, tá ligado? Se eu virar agora, mano. Dá mó dor de cabeça. Esses tempos aí eu virei. Faz uns 20 dias que eu virei, rapaziada, faz tarde. Eu pensei que eu ia ficar tetraplégico. Pensei que eu ia ficar sem o movimento da perna, mano. Eu não sei se tetraplégico é só o da perna ou paraplégico que é da perna, não sei. Me desculpa a falta de informação aí, mas eu pensei que eu ia ficar sem andar, moleque. Sem maldade, mano. Eu bati logo a costela aqui, tá ligado? Bem no comecinho. Perto da bunda. Nossa, que dor, mano. E eu não fiquei com sequela, graças a Deus. Porque às vezes você bate e depois fica suave. Mas aí qualquer movimento que você faz mais forte ou nesse frio assim, o bagulho já dá aquela ardida. Graças a Deus eu fiquei tranquilo. Mas no dia que eu caí eu fiquei sem andar, parça. Falava pra você, eu não conseguia dormir, mano. Porque eu virava de costas. Eu dormia de costas, lógico. Aí o peso começava a forçar, tá ligado? O corpo. Aí eu já virava, aí tinha que ficar virando. Passava 5 minutos, tinha que ficar virando. Aí tipo, trocando de posição. Aquela noite foi longa, mano. Raspei virando. É, virei raspando, na verdade. Mas graças a Deus. Tem que fazer mais força pra puxar. É, frentista, você fudeu meu rolê hoje, hein, mano. Mais um desafio pra gente. Porra, dois moleques na maior chave, parça, me seguindo. Dá atenção, rapaz. Tá, porra, esse moleque quer me grudar, parça. Tá, porra, parça. Quer me grudar, mano. Dois moleques no Factor, parça. Nossa, o maluco do piloto era uma chave.
foda, vou pra casa, hoje tá foda, mano. Se não bastasse o frentista, quase que eu perco a moto. Tá, porra, gelou o coração agora, hein, parça. Eu tava andando a zero, mano. Quando eu vi eles, a primeira coisa que eu fiz foi olhar pra baixo e liguei a câmera, mano. Pelo menos se acontecesse alguma coisa, eu tinha o rosto dele. Cê é louco, rapaziada. Fica com Deus aí, mano. Se cuida, rapaziada. O mundão tá louco, mano. Fica panguando, não. Nós tá de startinha, mas os caras crescem o olho, fi. Vai achando que é só nave que os caras grudam. Esses atrasalados aí não tem moto, fi. Fechou, rapaziada? É nóis. Fica com Deus, mano. Cê é louco. Geli agora.